Olá, bom dia, crianças. Vamos para mais uma aula de matemática, segundo ano, e se liga. Sou a professora Verônica e estamos aqui no estúdio com a professora Iris, do primeiro ano. Bom dia, professora Iris. Bom dia, professora Verônica. Hoje estou aqui, ó. Estava ali, agora estou aqui. Vim realmente matar saudades dessa turminha do segundo ano. E eu já estou curiosa. Tem histórias hoje? Oi? Histórias de matemática? Como é que é assim, Oi? Hein? Estou curiosa, professora Verônica. Ah, a gente, pelas histórias, vai fazer subtração. Olha, fica bem atento que a aula hoje promete, né? É, professora Iris, quem gosta de história tá aqui, né? Tu gosta de história muito, né? Gosto muito, muito mesmo. Já fiquei curiosa, porque quem sabe que eu não possa levar para lá, para minha turminha. É, né? Pois é, quem sabe... A subtração, a palavra subtração, professora Iris e crianças, foi um equívoco meu. Ai. Era só até histórias matemáticas. Mas já gostei, histórias matemáticas. Olha aí, a gente vai descobrir aí um monte de história matemática. Gostei, já estou gostando. Vamos lá, ficar bem atentos, né? Vamos embora. Simbora para a aula. Professora Iris, toda manhã a gente está aqui junto ao vivo, não é isso? É, todas as manhãs. Vocês a partir das 8h30, né? O segundo ano. Primeiro a partir das 7h30, não é isso? Isso. Aí a gente tem também o YouTube, não é isso? YouTube, o aplicativo, que eu estou aqui agora acessando o aplicativo. Quero ver a participação. Porque ano passado esses meninos participavam muito do primeiro ano. Aí eu quero ver agora se tem algum daquela época aqui, viu? Olha aí, crianças, ela está esperando aí vocês conversarem com ela ali, para ela dizer aqui no estúdio para a gente e saber quais são as novidades aí. Um ano praticamente quase se passou e ela quer saber aí de vocês. De vocês. A professora Esté já deu bom dia aqui, viu? A professora Esté hoje não pôde vir, né? Mas a gente está aqui, professora Esté, e não se preocupe, ela mandou bom dia. Olha aí. Bom dia, professora Esté. Espero que você retorne o mais breve possível. Estamos com saudade. Não, viu? Foi professor Esté, não? Foi Esté. Tem alguma aluna com o nome tem, Esté? Tem. Ah, Esté, uma xará. Opa, Esté. É aluna, agora foi que eu percebi, porque professora tem o prof da frente, né? Isso. Foi Esté, aluna. Eita, Esté, eu não conhecia você. Que bom que você está aí, viu? Pronto. Mas não deixamos de dar o recado para a professora Esté. Para a professora Esté. É, isso aí. E temos também conosco aqui no estúdio a Melissa. Melissa, não. Melise. Melise, eu também troco. Filei, eu vi aqui na tela, filei. Eu também Melise. Troco. Mel. Melise. Mel. Melise. Seja bem-vinda, Melise. Vamos para mais uma parceria aqui na nossa aula do Educa Recife, né, Melise? Então, crianças, vamos lá para as nossas historinhas matemáticas. Vamos lá. É com pirata, professora Iris. É o seguinte. Tinha um mar muito tenebroso, muito turbulento, em que os piratas gostavam de saquear os navegantes, os navegadores que por ali passavam, né? Entre uma dessas, aconteceu que saquearam um navio onde haviam três baús de tesouros. Eita! Aí, pirata gosta disso, né? Uhum. E dentro de cada baú tinham valores diferentes. Em um baú, 356, né? Em ouro. 356, vamos dizer assim, eram piratas brasileiros, então eram 356 reais. Reais. 200 reais. Em ouro, né? Reais. E 147 reais. Reais. Muito bem. E a gente vai desmontar, vamos estudar, analisar esses valores aí. Aí eu trouxe aqui, olha, uma tabelinha aqui, né? CDU, não é o ônibus que vai para a cidade universitária. Mas é centena, dezena e unidade. As ordens das classes, né? Isso mesmo, do sistema de numeração decimal. U de unidade, D de dezena. E C de centena. Que de letra tá aqui, a professora de português que entende, né? Então, olha aí, o primeiro valor 356. Como é que eu iria representar isso, né? Eu começo primeiro pelas unidades, depois dezena, depois centena, né? Mas quando a gente lê o número e a gente presta atenção na leitura do número,
A própria leitura vai nos dar a dica. Eu digo 356. Eu sei que nosso cameraman gosta de focar assim bem próximo. Tem como focar só o 356? Ou é exigir demais, de repente? Pronto, 356. Olha só a leitura do número, 356. É assim que eu leio ele. E ao fazer a leitura, o que que acontece? Quem é que eu falo normalmente? Quem é que não mudou? Eu conheço esses algarismos. Nós temos aí um número formado por algarismos. Qual desses aí, olha aí. Obrigada. Qual desses aí eu leio e ele não muda o nome dele? Eu digo 356. É? Então, quem é que não mudou o nome aí, professora Iris? 356. Dentre os algarismos. Comparando os nomes dos algarismos, nós, os algarismos, nós temos aí o 3, ah, o que não mudou. E o 6. O 6. Quando eu digo os algarismos, eu tenho aí o 3, o 5 e o 6. Mas quando eu leio o número, eu tenho 356. Aí nós temos aí o 6 que não mudou o nome, né, professora Iris? Professora Iris acertou, ela... Entendeu que eu não estava sabendo fazer a pergunta? Eu não estava entendendo. Não, eu que não estava realmente. A pergunta foi correta. Eu é que estava voando. Aí, o que que acontece? Então, aquele que não mudou o nome, o jeito que eu chamo ele ao ler o número, é justamente a unidade, o 6. Então, nós temos aí, ó, as unidades 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, foi quem não mudou, vira... a unidade, tá certo? Quem não mudou o nome ao ler o número. Gostei dessa dica, viu? É, porque ninguém assim... Ninguém nunca tinha me ensinado, por isso que eu fiquei perdida. É, porque assim, os outros algarismos, quando a gente vai ler o número, aí eles mudam os nomes por conta da 50, posição deles. É, 50. Né? Aí, o 50, é, quem 300. É o 50 aí? É o 5. É o 5, que eu leio, 350. É. E 6. Aí eu vou trabalhar o quê? A dezena. Estou tratando da dezena agora. Que é o 50, não é isso? Que é o 50, que eu vou contando ali. Dezena, né? 10, sistema de numeração 20, decimal. 30, 40, 50. Perfeito. Né? Que é cinco são 5 barrinhas. Isso. Porque uma dezena é uma barrinha. Isso. É isso? Aí aqui, ó. Contando de 10 em 10. Olha o padrão. De 10 em 10. Dezena. 20, 30, 40... 50. 50. Aí o outro, eu digo, eu chamo de, veja, estou indo de trás para frente. Unidade, 6, dezena, 50, centena. 300, são 3 centenas, não é isso? 3 centenas. 100, 200, 300. Perfeito. Aí são 3 plaquinhas. Não três é isso? Plaquinhas, que olha são aqui. Igual a 100 unidades, não é isso? Justamente, é uma centena cada plaquinha. Centena vem da palavra 100, então nós temos aí 3 centenas, ou seja, 100, 200, 100, 300. 100. Então aqui nós temos decomposto o número 356. Tá certo? Olha só, eu vou registrar na minha tabela. Colocando ali em algarismos, na tabela, nós temos o 6 como unidade, o 5 como dezena e o 3 como centena. E tá eu certo? Gostei da dica da senhora, que a senhora disse, quando eu for registrar na tabela, a gente começa pela casa da unidade. Pela unidade. Agora, pela questão do número que não mudou, olha o aí. O nome, é o único é que não muda. O nome que não muda, gostei. É. E a criança ficou bem atenta em casa também já. Pega essa dica. E Esther respondeu que era 3 centenas, viu? Olha aí, 300 está arrasando, tá vendo? Muito bem. Uma outra forma que eu posso decompor aqui o número, eu posso desmanchar mais ainda, diluir mais ainda essas centenas aqui, né? Eu posso, por exemplo, trabalhar só com as dezenas, posso decompor de outra forma, que até a professora Josi me deu essa dica. Verônica, a gente pode trabalhar, a professora Josi, de matemática, primeiro ano. A gente pode também trabalhar com os meninos lá no Educa, a decomposição com outros valores, não necessariamente centena, dezena. A gente pode também trabalhar, por exemplo, usando só as dezenas, né? Dezenas. Aí eu vou colocar cada plaquinha dessa
não é 100? Aí vai ter que ser 10 dessas, não é isso? 10 dessa, como é que se diz? Ajuda? Barrinha. E ajuda? Pode vir, venha me ajudar, é sempre muito bem-vindo, ajuda. Aqui, vamos lá. Aí eu tenho 3, 6, 7, 8, 9, 10. Já tenho 100 aqui, uma centena. Aí já tem duas, aqui tem 8, então perfeito, fica 100. Perfeito, perfeito. Mais outra centena. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E mais outra centena. Olha aí, 300 de uma outra forma, né? Nós temos aqui, ó, 10, mais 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 10. Aqui também, né? Ou seja, 10 barrinhas... É igual a 100. É igual a 100. É uma outra forma de decompor. E se a gente juntar com a plaquinha, a gente vai ver que é a mesma coisa. Justamente. A mesma coisinha. Juntou... Dá olha aí, ó. Certinho. Certinho, porque tem 100 unidades... Certinho. Cada plaquinha, né? Perfeito, olha professora aí. Iris. Isso mesmo. Dá exatamente a plaquinha. A mesma coisa os cubinhos aqui. Os se a gente juntar... Se juntar, 10 cubinhos vai dar... A dezena. Uma dezena. Perfeito. Agora a gente vai decompor o próximo número, que é o 200. Né? Ui, já coloquei ali. Voltei. Espero que ninguém tenha visto. 200 é fácil, né? 200 é fácil. Vamos lá. 200. Vejam, eu tenho... Os algarismos 2, 0, 0. Então, de trás para frente, quais são as duas casas indo de trás para frente? As duas casas de trás para frente é unidade e dezena. E é justamente os dois zeros, né? Eu não tenho unidade, eu não tenho aquele número que não muda e não tenho a dezena, né? Aí o que que acontece? Eu só vou ter o quê? A centena. Centena. Então, duas centenas, professora Iris. Uma. Duas. São duas plaquinhas. Duas plaquinhas. E zero dezena e zero unidade. Né? Olha aqui. Duas plaquinhas. Aí eu vou registrar ali, ó, no meu quadrinho. O 200 não tem unidade. O zero representa a ausência. Não tenho dezena, o zero representa a ausência. E tenho centena, duas centenas. Né? Vamos agora para o próximo número. Vamos. 147. Aí eu pergunto novamente, qual o... Número que não muda. Que não muda o nome. É o 7. É o 7. Então... Porque é 40, né? E 100. Aí isso. A gente começa pelo 7. Que é a unidade. Quando a gente vai escrever aqui, a gente bota logo o 7, não é isso? Isso. Olha aí, de ó, trás na unidade. Frente, na unidade. O 7. Então vamos lá. Já tem uma aqui. 2, 3, 4, 5. 5. 6, 7. Perfeito. 6, 7 unidades. Olha aqui. 147. Aí olha aqui, ó. Indo para frente, mais uma casinha, seria o quê? A dezena, que eu chamo de 40. Eu vou contando de 10 em 10. 10, 20, 30, 40, 50. Olha aí. Olha aí. 40. 4 dezenas. E agora, o primeiro eu chamo como? Centena. Isso. Né? Que são 100 unidades, por isso... Perfeito. Centena. Olha perfeito. Aí. E só tem uma centena, não é isso? Aí eu vou registrar aqui, ó, no quadro, ó, 147. É o olha número aí. Da minha casa. Vamos jogar? Vamos jogar. Vamos jogar. Vamos. Mas, antes disso, eu vou mexer com as fichinhas aqui, olha. Outra forma que a gente pode fazer a representação dos números é por meio da composição. Aí, o que que eu tenho aqui? Eu tenho minhas fichinhas para elas serem sobrepostas. O primeiro número, 356. Aí eu tenho aqui, ó, 300, dá para pegar aqui? E 50. E 6. 356. Aí depois, nós temos o número... 200. Não tem unidade, nem tem dezena. E por último, nós temos o 147.
Ele já está aqui, ó. 147. Olha aí. Vamos lá jogar? Vamos. Bem rapidinho, vamos revisar, inclusive, questão de localização. Vamos estudar um pouquinho mais sobre composição e decomposição. E vamos também para a questão de localização. Vamos saber para cima, para baixo, para a direita, para a esquerda. Pronto. Bora lá. Aí vai jogar comigo, vai jogar, né, Iris? É aí na tela, é? É na tela. Pronto, então eu vou sentar ali, tá? Tá bem. Eu vou olhar se a Esté tá falando, né? É, talvez a Esté tenha respondido. Como você estava aqui me ajudando, mas Esté, ela já está indo aí para o chat. Para verificar. Verificar o que E ela vocês... pode jogar com a gente. Deixa pode deixar, pode deixar com a gente. Ela pode jogar com a gente também. Isso. Vamos lá. E aí, professora Iris, ela está falando alguma coisa aí? Esté falou? Alguma outra criança? Deixa eu olhar aqui. Eita, a conexão caiu, professora. Comece aí que eu vou reiniciar aqui. O joguinho? Sim. Olha aí, cadê? Vamos? Vamos lá? A conexão perdida mesmo. Olha aí, professora Iris. A gente vai pegar aqui, ó. O come-come, ó. Esse é o número 50 mais 1. A gente decompôs ele dessa forma. Já achei, lição. Já achei. A gente tem que chegar aqui, no 51. Como é que a gente faz? Direita, esquerda, para cima, para baixo? Ah, professora. Morreu. Morreu. É rápido, a gente tem que pensar rápido. Bora, né? Rápido, bora rápido. Desce. Para baixo, bora. Aí vem para... Direita. Direita. Desce, esquerda, sobe. Passou direto. Volta para trás, sobe. Sobe. Eita, esse come-come. Desce. Vem, um passinho. Vem, vem. Vai para frente, para trás. Vamos lá, tá bom. E aí, professora Iris? Eu gostei desse jogo. Tem como as crianças jogar em casa? Tem. Olha, como jogar em casa também. É, e aí? Eu amei, né? Agora a gente tem que pensar rápido e não deixar ele pegar o outro. Ah, esse é o QR Code? É o QR Code do jogo. Pode acessar baixando aí o QR Code, não é isso? Isso. A gente só fez um esquente aqui. Só um esquente. Olha aí, por meio da composição e decomposição, a gente teve ali o pensamento matemático para desvendar o mistério matemático dos piratas de hoje, tá certo? Desafio, vocês criaram uma historinha com raciocínio de composição e decomposição. Pode envolver contos de fadas, piratas, o que vocês quiserem. E para os professores que quiserem usar o template para aula, temos aí esse QR Code para vocês baixarem o template. Espero que vocês tenham gostado da nossa aula de hoje. Muito obrigada, professora Iris. Por nada, professora Verônica. Foi um prazer. Beijos, crianças, e até qualquer dia por aqui, viu? Professora Esté, beijo no coração também, tá? Tchau, tchau.